Bom, pessoal, nós vamos precisar para essa mandioquinha, nós vamos pegar essa mandioca, né, que vocês viram aí, e nós vamos fritar ela, nós vamos fazer um bolinho de mandioca, tá ok? Então, isso aí, ó, foi um pedido de um amigo nosso aí, que eu vou deixar aí aí, ó, embaixo, nosso amigo que pediu para fazer uma receitinha para ele poder tomar com a cervejinha dele. Então nós vamos deixar aqui para vocês. Nós vamos precisar de uma cebola, tá? Então tô aqui picando a cebola também. Essa massa, ela foi amassada, a mandioca, ela foi amassada. Eu não acrescentei nela mais nada, tá? Foi só a mandioca mesmo amassada. Nós vamos acrescentar uma cebola, que vocês estão vendo aqui, ó. Uma cebola. Eu ainda não tenho prática para fazer o corte da cebola brunoise. É esse aqui, não é o corte brunoise, tá? Com o brunoise não é feito assim, o corte da cebola brunoise. Mas qualquer dia desse aí a gente pode fazer para vocês aí um corte da cebola no estilo brunoise, tá? Esse aqui é um corte mesmo mais simples aí. O brunoise é mais ou menos aqui, ó. Aqui, ó. Corta ela assim, ó. Esse é mais ou menos, tá, gente? O brunoise. E aqui você faz assim, ó. Aí ela vai sair um picadinho, ó. Ó. Olha que maravilha. Ela sai um picadinho bem, ó. Bem certinho. Mas ainda isso aqui não é o brunoise, tá? Porque a cebola eu não cortei bem milimetricamente, não. Aí, ó. Então essa aqui é a nossa cebola, já picadinha. Beleza, pessoal? Nossa cebola picada, nós vamos jogar ela aqui na nossa mandioca. Beleza? Vamos usar um ovo, tá? Um ovo. Eu faço assim, ó, pra me saber se o ovo tá bom. Se tá bom, eu virei ele. Um ovo só, tá? O certo é a gente quebrar esse ovo aqui numa outra vasilha, pra ter a segurança
A segurança de não ter um ovo estragado no, na nossa receita, né? Nós vamos usar um pouquinho de tempero. Ó, um pouquinho mesmo, tá? Depois a gente vai experimentando para ver se ficou bom, para ver se não. Vamos usar um pouquinho de pimenta do reino. Um pouquinho. Coentro em pó, vou colocar um pouquinho. Para quem gosta, né? Vou colocar um pouquinho de coentro em pó. Vou colocar também, gente, chimichurri. É esse com pimenta. Aí, ó. Um pouquinho de chimichurri com pimenta. Dá uma corzinha, né? Que é o colorífico. Vamos dar uma corzinha para esse negócio aqui. E um pouquinho de açafrão, gente, ó. Um pouquinho de açafrão. Beleza? Qual que é a quantidade da mandioca? É um quilo para um ovo, tá? Você tem que ver como que a massa vai aderir ali. Qualquer coisa, ou você acrescenta um pouco mais de mandioca, ou você acrescenta mais um ovo. Deixa eu colocar aqui, aproveitar a oportunidade. Estou vendo um pimentão dando bobeira aqui. Eu vou tirar só um pedacinho. É porque atrás de mim aqui, gente, a patroa tá cozinhando, tá? Ela tá fazendo hoje ali um caldo de mandioca com... Ah, uma vaca atolada, é. E a gente tem a receita da vaca atolada no nosso canal, tá? É no nosso canal. Você aí que gosta de uma vaca atolada, nós temos uma receita também no canal aí de vaca atolada. Mas a patroa hoje tá fazendo uma vaca atolada aqui pra nós no almoço aqui, ó. Hoje aqui é feriado, dia da consciência negra. Só que infelizmente as pessoas não têm consciência negra. Principalmente o negro não tem consciência da sua própria consciência negra. Então hoje aqui, ó, nós estamos aproveitando para cozinhar, fazer uma comida bacana, fazer uma coisa diferente aqui. Porque a gente atende pessoas aqui, no, nós temos uma barbearia. Depois vocês vão lá no meu canal, viu, gente? Vocês aí que conhecem a gente, vai no meu canal. Eu tenho um canal também no YouTube, Barbearia Arte Negra, onde a gente ensina vários métodos de corte de cabelo, barba, bigode, técnicas de corte de cabelo, técnicas de como cuidar melhor da barba. Ó, da barba. É isso mesmo. Bárbara é o nome da minha filha mais nova. A do meio é Diana. E tem a mais velha que chama Alexandra, que sempre me ajuda aqui às vezes na filmagem. E tá sempre participando aí também das lives, quando a gente faz live aqui. Bom, agora é a hora, né? Do vamos ver. O que que a gente tem que fazer? Isso aqui, ó. Misturar esse negócio aqui, ó. Não põe farinha de trigo, tá, gente? É só mesmo a mandioca com seus temperos preferidos e mexer a massa, ó. Amassar bem para fazer um bolinho de mandioca.
vai ficar gostoso, né? Pedir uma ajuda aqui à patroa. Joga um pouquinho de sal aqui pra mim. A patroa vai dar uma mão aqui. Vocês vão ver a mão da patroa. Quer ver, ó? Ela aparecendo a mão dela aqui. Pode jogar uma pitadinha aí. A mão dela não apareceu, gente. Vocês acharam que vocês iam ver a mão dela, né? Não apareceu. Aqui tá aqui a patroa também, tá? E a Lelê Pérez, viu? A Lelê Pérez, ela tem um canal também no YouTube. Eu não sei como é que tá de vídeo lá, não. Mas depois vocês dão uma ida lá. Lelê Pérez. Doidinha, doidinha, doidinha da Silva. Então é isso aí, pessoal. A massa é isso aqui, ó. Tá? A massa é isso. O que é que nós vamos fazer? Nós vamos fazer uns bolinhos, ó. Fazer uns bolinhos assim, ó. Uns bolinhos, fazer um menorzinho. E a gente vai fritar eles daqui a pouco. Fechou? Então, daqui a pouco a gente traz eles aí pra você fritinho, fritinho, fritinho. Tá bom, pessoal? Eu estou usando a farinha de mandioca torrada pra poder passar o rolinho. Passei um óleo na mão, viu, gente? Passei um óleo aqui na mão. Aqui, ó. Chamar minha assistente aqui para ela me dar uma mãozinha. Daqui a pouco eu mostro para vocês os bolinhos fritando. Aí, pessoal, ó, finalizando, tá? As bolinhas. Já temos um monte de bolinhas aqui prontas. Ó, ó. Não tem mistério. A mão, um pouco de óleo. Ó ele. Tá, as bolinhas. Faz uma bolinha assim, ó. Tipo uns capitão. Aí, ó. Essa, como é a última, faz uma bolinha. E aí a gente finaliza aqui, ó. Passa na farinha. Tá vendo? Passa na farinha. Tá dando pra ver aí? Ó como é que fica, ó. Vai colocando, ó. Vai passando na farinha. Ó. A bolinha, tá vendo a bolinha aqui, ó? Vai lá no meio. Você pode também rechear, tá? Essa bolinha aqui que a gente fez, você pode colocar no meio dela um queijo, uma carne moída. Você pode colocar presunto. Hã? Carne seca também. É, pode colocar carne seca. E é isso aí, pessoal. Olha pra você ver como é que fica bacana. Vou mostrar aqui, ó. Ó o tanto. Agora nós vamos fritar essa delícia aqui e ver como é que vai ficar no sabor. Né não? Não esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal, procura a gente lá no Instagram, temos lá no Instagram, Cozinhando com Bola. Olha aí, agora é só fritar e a gente mostra para vocês aí. Valeu, pessoal!